Carro até 10 mil reais. Presta! Olá, meu amigo e minha amiga, seja muito bem-vindo ao canal BSB Turbo. Mais um vídeo, e no vídeo de hoje a gente vai trazer para você que tá um pouco sem grana, tá precisando de um carrinho rápido. Vou passar a minha experiência para vocês do que eu já rodei e busquei carros até 10 mil reais. Pessoal, então, carro até 10 mil reais, presta. Eu já rodei bastante, tenho uma vasta experiência para poder trocar esse bate-papo com você. A gente tem que analisar tudo com muita calma. Afinal de contas, tudo que nós vamos comprar tem que ser com muita calma. Partindo desse princípio, nós moramos, sim, no Brasil. Tudo é muito caro, tudo é muito inflacionado. E os carros, principalmente. Eu busquei, rodei muito. Muitas buscas, OLX, Mercado Livre, e eu consegui encontrar um Peugeotzinho show de bola, o Pug. Você pode conferir nos vídeos abaixo, vou deixar na descrição desse vídeo aqui para você conferir. Eu vou restaurar ele. Então, como diz o título, vamos fazer essa pergunta para você e vamos conversar. Carro até 10 mil reais, presta, calma. Para tudo na vida, você precisa saber o porquê e para que que você está fazendo isso. Carro também não é diferente, meu amigo. Eu tenho visto aqui na internet muita gente falando besteira e muita gente falando coisas bacanas relacionadas a carros até 10 mil reais. Porque carros até 30 mil reais, até não, carros a partir de 30 mil reais, 99% sim, vão prestar. Mas, trazendo para uma realidade de até 10 mil reais, as coisas não são tão simples assim. Primeiro lugar, se você for fazer uma compra racional até 10 mil reais, que não é o tipo de compra que eu faço se tratando de carro, se você fizer até 10 mil reais uma compra racional, você não pegará um carro confortável, é fato. Se você for buscar um carro confortável até 10 mil reais, saindo da questão de necessidade e entrando na questão de conforto, você não vai encontrar um carro bom até 10 mil reais. O que que eu quero dizer com carro bom? Eu quero dizer que carros que você vai encontrar até 10 mil reais buscando conforto e esportividade, você vai precisar injetar pelo menos no mínimo, para o carro ficar em um estado de funcionamento aceitável ali no limite, no mínimo mais 5 mil reais. Não tem como você comprar um carro até 10 mil reais que te traga conforto e potência estando em bom estado. Acredite, eu vou falar da realidade de Brasília. Eu rodei aqui, olhei muitos carros. Tem carros que você consegue sim comprar até 10 mil reais, carros legais, mas legais precisando de muita coisa para fazer. É aquilo que eu falei, eu não encontrei carros até 10 mil reais que eu precisasse de gastar menos do que 5 mil reais para deixar o carro em bom estado. O Pug que eu achei, eu encontrei ele até 10 mil reais, só que eu paguei bem menos que isso. E vou ter que gastar sim, no mínimo 5 mil reais para deixar ele inteirinho, legal. O que que eu quero dizer inteirinho? Calma, não precisa soltar a bomba aí. Ah, mas ele falhou. Gente, você encontra carros até 10 mil reais, sim, rodando. Beleza, vai lá e roda com o carro. Mas provavelmente o interior vai estar destruído. Provavelmente o motor já vai ter sido feito com peças de baixa qualidade, e aí eu abro um parênteses. Eu não busco praticidade e economia no veículo, eu quero me sentir bem no veículo, eu quero me sentir com conforto no veículo, eu quero olhar para o carro, quando eu apertar o alarme para trancar o carro, eu quero dar aquela última olhadinha para trás que todo mundo que gosta de carro dá. Então, motor feito ou motor não feito? Até 10 mil reais, nós vamos encontrar carros mais antigos, 99, 2000, 2001, 2002, 2003 no máximo. E carros que focam em esportividade e conforto, aí é que desce o ano mais ainda. Bom, vamos lá para alguns exemplos. Vectra vai te dar um conforto, o próprio Pug que eu peguei, Tempra vai te dar um conforto sim, os Mareias que estão nos preços bem mais
abaixo, que vai te dar potência e conforto, sim. É, então tem vários carros, tem o Kadett, tem muitos carros, tem Ômega, você pode citar aí nos comentários vários carros. Porém, vamos lá, esses carros são mais antigos, 80% deles já estarão com o motor feito. Agora entra uma questão que a gente tem que tomar um certo cuidado, motor feito ou motor não feito ainda. Bom, pensa comigo, se porventura esse cara está anunciando esse carro e ele já fez o motor do carro, ele já pegou o carro, já estava nas últimas, ou ele usou bastante o carro e fez o motor para vender. Meu amigo, nós estamos no Brasil. Você acha mesmo que uma pessoa vai fazer o motor de um carro utilizando todas as peças originais, genuínas, da montadora, tendo o super cuidado que deveria para fazer esse motor e vender? Você acha? Você tem certeza? Então isso é bem relativo, mas eu preferi buscar um carro que ainda não tenha sido feito o motor, no caso do Pug. Por quê? Se porventura eu precisar, o meu Pug não tá nem saindo fumaça, nada. O motor tá respirando perfeitamente. Quando eu comprei o meu Pug, tinha lá o histórico da concessionária, então eu fiz uma boa compra e com valor justo também. Mas eu preferi por motor não feito. Por quê? Porque se precisar de fazer um motor, eu vou fazer a meu modo. E se porventura eu for fazer um motor para vender, eu vou ser honesto com a pessoa e vou avisar. Inclusive, até porque tem os vídeos, então eu vou postar os vídeos restaurando meu Pug 306. Então isso já vai trazer uma confiabilidade melhor para quem vai comprar o carro de mim. Em regra, não é assim que acontece e nós sabemos disso. Então, eu sugiro a você que dê preferência para carros que ainda não foram feitos o motor, a não ser que você seja um puta do mecânico e saiba, numa olhada ou duas, levantar o carro, ter todo aquele processo, levar o carro na oficina, tudo, e olhar e você não dê um tiro errado. Aí tudo bem, tá? Mas não é o meu caso, eu não sou esse puta mecânico, não sou, então não é o meu caso. Na minha ignorância ali, eu olhei até onde eu vi o carro está em perfeito funcionamento, tá show de bola. Se você não é esse mecânico, esse especialista, não tem tempo, não tem uma oficina para poder levar esse carro, não conhece ninguém que tem oficina nem nada para levar o carro, para subir tudo, então eu sugiro você que fique atento para os carros que ainda não tenha sido feito o motor. E aí você entra em negociação com o vendedor o preço. A minha experiência na questão de carros até 10 mil reais, todos os carros que eu olhei vários, eu só achei esse Pug 306 em bom estado. O resto estava realmente com muita coisa escondida. Escondida. Isso, exatamente. Eu saí fora de cada bomba que você não vai acreditar. Eu olhei carro pra caramba. E eu digo a você, todos estavam com muitas coisas escondidas e que eu ia me lascar se eu comprasse. Não me entenda mal, eu não tô querendo dizer que carro até 10 mil reais pra você descartar, deixar isso pra lá. Não, não tô te dizendo isso. Não, eu não quero te desanimar. Não é essa a proposta do vídeo. Eu só quero te dizer que se você for comprar carros até 10 mil reais, você pode esperar, meu amigo. Você vai ter que guardar uns 5 mil reais, pelo menos, pra poder arrumar esse carro e deixar ele normalmente rodando. Normalmente rodando. No estado de segurança, para poder te levar no ir e vir. Galera, se liga, eu passei pelo menos 3 meses olhando o carro, gastei muita gasolina, olhei muito o carro, as pessoas escondem muita coisa, falam, obviamente as fotos não mostram, mas você liga para a pessoa, pergunta para a pessoa, tem um jogo honesto ali, tete a tete, a pessoa tenta te esconder os defeitos do carro até o último minuto, você vai ter que ver por si mesmo, então toma muito cuidado. Carros até 10 mil reais, você precisa ser sim um excelente mecânico ou ir com um, porque senão você tá caindo numa mina mesmo e você pode se complicar. Volto a repetir, não desista do seu carro até 10 mil reais, não é isso que eu tô falando, não é isso, mas se você vai comprar um carro por conforto e esportividade, você tem que sacar muito de carro. Agora, freia, se você vai comprar um carro para praticidade, uma compra racional, então você fica mais tranquilo. Você tem carros melhores e que não vão te dar dor de cabeça. Exemplo, os Gols, os Unos, os Clios, os Celtas,
Carros assim, 1.0, provavelmente 1.6. Carros que peças não são relativamente caras, tá? Também não estou dizendo que carros até 10 mil reais que visam esportividade e conforto, as peças são insuportáveis. Também não estou dizendo isso, porque tem muitos cri-cris que comentam e você já sabe como é que é, né? Que senta o pau, ah, mas isso... Não, galera, não. Eu estou sempre fazendo esse vídeo priorizando um equilíbrio, mas estou sendo bem sincero. Se você quer comprar um carro que você vai priorizar ou esportividade, ou conforto, ou equilíbrio do uso dessas duas fórmulas, você vai buscar um carro, porém, pelo menos uns 5 mil reais a mais você vai ter que gastar. No meu Kuga eu vou ter que fazer a suspensão do carro toda, vou ter que fazer o interior do carro todo, os dutos de ventilação todos, revisar a parte elétrica. Só de pintura, se você for fazer uma pintura bem feita, no mínimo você vai gastar uns 4 mil reais. Fora o interior que você tem que fazer, o motor que você tem que dar uma revisada, suspensão tem que fazer ela toda, entre os pneus você vai ter que trocar todos, parte elétrica sempre vai precisar de um cuidado. Então, pessoal, são dois tipos de compra, tá? A compra pela esportividade e conforto e do outro lado oposto mesmo, a compra racional. Eu espero bastante ter ajudado vocês. É essa a minha intenção. Quis passar minha experiência para vocês. Espero que você tenha gostado desse vídeo, que é um carrinho mais completo, que é um carrinho um pouco mais forte e tá só com 10 mil reais. Eu não acredito de coração que você vá fazer uma compra que não precise no mínimo gastar 3 mil reais. Mas isso no mínimo. Porque eu jogaria isso aí para pelo menos 5 mil reais. Provavelmente, carros até 10 mil reais nesse patamar de esportividade e conforto, provavelmente ou você vai precisar de fazer a parte mecânica, ou você vai precisar de fazer a suspensão, ou tudo, o interior e sempre detalhes de estética. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Espero de coração mesmo ter ajudado vocês, tá? Pode colocar nos comentários aí qualquer dúvida. E outra coisa, se você tem sugestões melhores de carros que poderiam se encaixar nesses dois tipos de perfil que eu estou falando aqui, de até 10 mil reais, por favor, comenta aí, coloque a sua experiência, coloque nos depoimentos aí a sua experiência, aquilo que você comprou, aquilo que você está vivendo, se esse carro te deu dor de cabeça, beleza? Que vai somar bastante para as pessoas que estão procurando. Eu peço também, de coração, que você se inscreva no canal, vamos ajudar o canal a crescer, afinal de contas dá trabalho fazer vídeo. Deixe o seu like, sem o seu like também não adianta muita coisa. Forte abraço e até mais, fiquem na paz.